aperta, Roma, aperta, Roma. Essa lei tá mortinha. É, que ele tá chutando. Segura demais. Deve estar segurando demais. Não pode. Vai, mano, vai. Vou já te pegar. Olha, olha, olha. Olha, olha. Oh, oh. Bateu com raiva. Tá na hora.
Vamos apertar, vamos apertar. Saiu, entrou quem? Ah, entrou.